Com a evolução da tecnologia, é muito comum crianças e adolescentes substituírem atividades que colocam o corpo em movimento pelas brincadeiras automatizadas. O tempo que os menores antigamente passavam fazendo atividades nas ruas, hoje foi substituído por horas na frente dos aparelhos eletrônicos, o que faz com que o número de crianças sedentárias fique cada vez maior. Esta educadora física nos informou que quando uma criança ou adolescente procura academia, é bem comum que tenha dificuldades de se habituar aos exercícios. A causa é justamente a falta de atividades físicas no dia a dia. Então, o que é importante? Que a criança seja estimulada desde o início. Desde bebê, a criança ela tem que ser estimulada a fazer atividade física, a fazer um exercício físico. Por quê? Porque elas vão crescendo com isso incluso na mente delas, né? Porque se elas não são estimuladas, elas crescem, vão se tornar adolescentes obesos, vão se tornar adolescentes com má postura, que é o que mais a gente vê, sem coordenação motora, sem flexibilidade, sem agilidade, todas essas valências físicas são importantes e, consequentemente, óbvio, um adulto com esse tipo de restrição física. O ideal é que os pais incentivem os pequenos a praticarem exercícios desde cedo, mas nem todas as atividades são recomendadas para os menores de idade. Nesta academia, os treinamentos para crianças são realizados tudo com o peso do próprio corpo, e a musculação só é liberada a partir dos 14 anos. Claro, com os pesos adequados às idades de cada um. Mas o que a gente indica para essas crianças trabalharem? O exercício funcional. O que são os exercícios funcionais? São os exercícios que vão treinar a funcionabilidade do corpo dessa criança, né? Porque a gente nasce flexível e a gente vai perdendo com o envelhecimento. Então, o que a gente vai treinar? A gente vai treinar flexibilidade com essa criança, coordenação motora através de jogos, brincadeiras. A gente vai treinar a força dela através do quê? Do peso do próprio corpo. Mas quando se fala em atividades físicas, não precisa necessariamente ser em uma academia. Algumas outras opções, digamos que um pouco mais divertidas, têm atraído a garotada. Uma delas é a aula de ritmo, uma aula que, por sinal, não deixa ninguém parado. As meninas nem percebem, mas uma aula de dança como esta traz inúmeros benefícios. Melhora a coordenação motora, reduz o estresse, auxilia na queima de calorias. E olha, como vocês podem perceber, tudo acontece de uma forma bem dinâmica e divertida. O benefício da dança inclui coordenação motora grossa, fina, os processos cognitivos, como a memória, desenvolvimento corporal, porque elas têm uma idade de crescimento também, né? A questão da qualidade de vida, do bem-estar social, porque é uma aula coletiva, do qual elas vão desenvolver N processos, assim, das quais elas estão juntas, né? Isso promove também uma questão de socialização, que na idade delas é importante, né? Que a faixa etária é de 9 a 14 anos, no caso das meninas. E os benefícios já começaram a aparecer para muitas delas. Em pouco tempo de treino, já tiveram melhorias no corpo, disposição e até no psicológico. É bastante diferença no corpo, principalmente, começou a criar mais músculo, a evoluir bem mais do que antes, porque eu me achava um pouquinho gordinha, parece que foi bem melhor, tem bastante diferença. Mudou muito a minha autoestima, eu consegui muito mais colegas, assim, muita coisa, eu consegui evoluir bem mais no meu corpo, tudo assim, no meu corpo, na minha autoestima, tudo. Eu acho que a aula de dança, ela me dá mais confiança e pro meu dia a dia, assim, eu não me sinto tão cansada como eu, tipo, ficava antes. Agora eu consigo fazer coisas, assim, bem melhores. A aula de balé para as crianças também é uma forma de fazer com que elas se exercitem desde pequenas. E olha, é bem pequenas mesmo. Essas duas bailarinas aí, ó, quase profissionais, já têm os passos tudo na ponta dos pés. Ou melhor, na ponta da língua, já que a conversa com elas é igual a de gente grande. A mãe que me traz e tem passos bem legais nesse balé. E tu se diverte aqui com as amiguinhas? Eu me divirto sim, e dançando passos, mas olha só, em alguns eu não sou flexível o suficiente.
E se uma esquece de algo, não tem problema, porque a parceria entre elas é tão grande que até no meio da entrevista rola uma ajudinha sobre o que falar. Ah, tem o aviãozinho. Elas aprendem brincando, mas quando chega a hora de apresentar o que aprenderam, bom, isso elas mesmas fazem questão de mostrar. Quando a gente faz o elevê, depois tem um giro chamado sussu. Certo. Mostra assim. Como é que é? Mostra um pouquinho pra gente então como é que é espaço.